Hey, hey, meninas e meninos do meu canal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou o Gêmeo e estou trazendo mais uma gameplay de Ark Survival Evolved. E no vídeo de hoje, galera, estamos de dragão de Komodo. É um dragão aqui de Komodo. Dali já avistamos logo, olha, um carno e um grifo. Será que dá pra pegar eles, galera? Vamos tentar a sorte aqui agora, né? Valeu, oi, grifo. Eita. Ih, o carro. Oxi. Ih, são amigos, galera. Caraca. Que enrascada eu me enfiei. O grifo e o carro são amigos. Eita, bag, meu Deus do céu, mano. Toma. Eita, tô preso, tô preso, tô preso. Ai, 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 não, não, não. Ai, meu Deus do céu, velho. Acho que o carro é o que tá mais ferido. Então vamos focar no mais ferido pra derrubar rápido. Nossa, esse giro desse dragão é muito lento, velho. Eita, grudou em mim. Vai, vai, vai. Eita, achei que ele não ia vir na água, não, mas veio. Toma. Cai, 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 sinfoso, cai. O carro caiu. Caiu o carro. Agora dragão, ou o dragão, o grifo. Nossa, desviou. Toma. Tá parecendo um periquito, né, galera? Esse grifo. Deixa nos comentários aí, grifo periquito. Toma, toma. Galera, se vocês quiserem mais gameplay do dragão de Komodo, deixe nos comentários o número 1 pra mim tá sabendo se vocês gostaram, né? Caso vocês não precisar, gostei e tal, você só comenta o número 1. Se vocês comentar o número 1, eu sei o que vocês querem e vou trazer a parte 2. Eita, seu frioso, vem cá, seu grifo. Toma. Caraca, grifo de ferro, é? Toma. Meu Deus do céu, esse grifo não cai não, gente. Será que não existe isso aí? Não existe não, hein? Vai, vai, vai. Já sei, vou procurar briga com esse daqui. E ele vai acabar se fundindo. Ó. Vou procurar briga com todo mundo. Vai acabar se fundindo. Ó lá, ó. Falei. Ó lá, agora é só assistir. Pra ver quem que ganha a briga. Olha. Eita, velho. Olha que briga feia. Pega esse grifo que ele tá me atormentando, gente. Vai, isso, vai, vai. Pega esse grifo. Eita, cuidado comigo aqui, que eu não tenho culpa de nada. Nossa, que isso aqui, galera? Hiena, é? Nossa, um rebanho de chupacabra, galera. Toma, seu osso. Esse herbívoro aqui é um dos poucos gostos de treta. Eita, velho. Toma. Toma. Eita, bag. Errou. Toma. Errei esse agora. Aí isso não vai errar, não. Aí, ó. Toma, falei o que. Nem esse. Vem cá, eita, agora tem dois. Deu ruim. Um, dois, não sei se vai dar não. Eita. Caraca, velho. Dois é osso, galera. Eita, velho. Ah, vou acabar com esse bicho, filho da mãe, velho. Eita. Tá com dois tretas entre si. Já sei o que vou fazer. Olha, galera. Vocês veem que vocês não aguentam com o inimigo que tá difícil de matar. Leve ele pra outro inimigo mais forte que eles. Olha o que com eles, galera. Sai da frente da câmera. Eita. O que eu vou fazer com ele, galera?
Vou ficar os pescoçudos com ele aqui, cadê? Bora. Eita, não sai de perto de mim ele, velho. Vou ver se eu penso vai esses daqui também, galera. Eita, eita, eita. Toma, toma, toma. Vai, acertei agora, galera, vai. Eita, quase que não acerta. É pra acertar eu não, velho. Ele tá me procurando, velho. Toma, toma. Toma, seu furioso. Se tu conseguir te trazer pra onde seu amigo, agora vou te quebrar. Vou buscar seu amigo agora. Nossa, mano, esse giro desse dragão da comoda é muito ruim. Olha isso. Toma, né? Né? Ah, não gostei desse dragão da comoda, é muito fraquinho, ó. Deve ter derrubado esse bicho já. Toma, toma. Eita, para salvar o assunto. Não entrei não, para salvar, quase pior. E quando começa a correr sempre ele tá caindo, galera. Quando ele vira corre ele tá caindo. Os carnívoros eles são muito. Olha, eu falei. Os carnívoros são muito. Ah, não sei explicar, galera. Tipo, eles não correm da briga. Pode estar morrendo, eles morrem ali brigando, mas eles não correm da briga. É o grifo ali ainda. Bora, você também que brigar comigo, né? Então, ponto. Ponto. Se correr porque eu sei que tá morrendo, galera. Aí, falei. Ele tava marcando pra correr, não deixei. Cadê o grifo? Vou pegar o grifo. Ninguém vai escapar vivo, não. Caraca, o que ele fez com. Toma, toma. Toma. Toma, sua feiosa. Vai, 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 dragão. Você conhece, você consegue, você conhece. Você conhece. Ih, olha, ó. O estego tá ajudando a gente. Eu não sei se tô acertando ele. Eu acho que eu tô acertando ele, hein, galera. Não, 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 não. Como é que eu não vou deixar ele acertar agora, velho? Toma, consegui, peguei aqui de novo. Ah, velho. Não, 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 ele vai derrubar o estego. Ele vai derrubar o estego, ele vai derrubar o estego. Coitadinho do estego, coitadinho do estego. Derrubou o estego. Filho da mãe. Nossa, velho. Me ajuda aqui, estega. Me ajuda aqui, estega. Me ajuda aqui, vai. Derruba ele, ele matou logo o seu amiguinho. Toma. Cuidado aí, pra não te acertar. Isso. Vai, bate nele agora. Ah, velho. Não quis me ajudar. Toma, toma, toma. Vem cá. Opção aqui. Aqui não se importa da briga não. Isso aqui só é estratégia, ó, pra me dar o giro e te pegar. Opa. Galera, eu consegui matar, galera, o grifo. Olha só aqui a carcaça. Só que não sei quando eu vou gravar na tela, que ele parou de gravar bem na hora, galera. Daí não devo mostrar muito a vocês, mas eu consegui matar ele. A gente é assim. Mexeu, morreu. Pois desse nome do canal, né, galera? Mexeu, morreu. Eita, que lagada monstra. Meu Deus do céu, velho. Quando passa um lugar que eu nunca fui, a lagada é certa. Olha isso, velho. Ah, meu Deus do céu. Para de lagar. Parou. Tá renderizando o lugarzinho aqui, galera. Vamos ver o que a gente acha. Isso aí, caraca, fica mal iluminadão. Olha isso, que louco! Parece enfeite de Natal. Ah, velho, não tô achando mais nada, gente. Cadê os animais dessa? Opa, o jogo foi. Olha, galera, o que temos ali. Comidinha pra mim. Toma. Morreu ainda? Ah, tá.
Esse aqui não ganhou, não. Agora existe tipo um largado. Será que consegue descer isso aqui? Caraca, que louco, galera. Ah, não. Eu achei que ele ia descer, tipo. Rastejando. Se descesse, ia ser louco, galera. Muito louco. E tamo aqui só. Consegui. Ainda bem que o meu estudo largado tem umas costas. Eita! Ai, bicho, ficou preso. E tá travando. Tem um besouro me mordendo. Caraca, velho! Que leque, gente! Sinceramente, não sei o que tá acontecendo, galera. Peço desculpa a vocês desde já, viu? Galera, vou estar acabando o vídeo por aqui, porque eu tava travando demais, deu um tempinho. Parece que parou de travar mais. O que é isso? Caraca, acho que é aquelas árvores gigantes, galera. Caraca, esse barulho dá um medo. Ih, não é lá, galera. Então, galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Arrebenta o dedo no like aí. Se inscreve no canal se não for inscrito. Até a próxima. Bicho, é esse. É nóis. Valeu. E fui.